Vivendo e aprendendo com o nosso Olavo, presidente da FIENG, mais uma vez aqui, esse grande parceiro, parceiro de Minas, do empresariado mineiro. E hoje, aqui na abertura do Expo Minas, da 10ª edição, o retorno, porque são duas edições por ano, do Minas Trend, que é o maior trampolim para confeccionistas aqui de Minas Gerais. Por aí mesmo, Minas escorre as riquezas, né, nos seus rios, né? E não tenha dúvida, nós estamos aqui para fazer negócio. Né? Nós estamos aqui porque esse segmento tem nos dado muita satisfação, né? Que através dele a gente pode valorizar aquilo que é a indústria mineira. Né? Não só a mineração, mas a criatividade. Hoje está na moda a criatividade, a inovação. Né? E aqui nesse segmento a gente pode ver isso tudo colocado também pelos empresários que acreditam no país, que acreditam em Minas Gerais, né? E que todo ano vem aqui duas vezes. E espero que essa também seja de bons negócios, né, de grandes oportunidades e que Minas Gerais desponte. Já que nós já estamos traçando o caminho da moda no país, eu tenho certeza que nós estamos terminando um ciclo. Uhum. Não só eu na presidência, como o país como um todo. Né, e a gente espera que o próximo seja de mais competência, de mais dedicação e de mais oportunidade para todos os brasileiros. Agora, um rápido balanço desses 10 anos aqui. O que esse segmento cresceu, independente dessa grande vitrine para a indústria têxtil? O que os mineiros ganharam com esse incentivo da FIENG? Bom, eu acredito, primeiro, a projeção. Uhum. Né? Não tenha dúvida que com o Robson em Brasília, na CNI, uhum, né, e eu aqui dando um suporte humilde, mas dando um suporte dedicado, né, não tenha dúvida que a indústria mineira tem um momento de destaque na indústria nacional, né, no cenário nacional como um todo. E isso aqui foi o Robson que começou, né, quando ele era presidente da federação. E eu tive o privilégio de continuar e trazendo aqui para o Expo Minas, né, que faz com que ele ganhe mais glamour, né, que é justamente uma amostra de glamour. Né, e com os negócios acontecendo e com isso incentivando os empresários de mais segmentos do que só o da moda. Todos nós ganhamos quando um segmento industrial vai em frente. Tá, concomitante com os 10 anos, também a gente está vendo aqui, nesses 10 anos, sobre a sua gestão, sobre o seu norte, a indústria mineira também ganhou muito. Né? O que foi aqui o norte exatamente que você deu aos industriais mineiros, independente da sua palavra sempre de incentivo? Bom, eu acho que primeiro é o incentivo. E o segundo é justamente a gente acreditar. Né? O mote que, né, que me levou, não em 10 anos, são 8 só. Parece que são 10 porque já estão ficando livres, querendo ficar livre de mim, mas são só 8, né, que completam em maio do ano que vem. Mas o mote que nós tivemos foi justamente aquilo que resolve o problema de qualquer empresário. Oh, é. Até da comunicação, que é o que é? Mercado. O que nós temos que fazer no Brasil é valorizar o nosso mercado. Uhum. Nós não podemos deixar o nosso mercado solto para que qualquer um venha explorar. Nós queremos sim explorar o dos outros, permitindo que explore os nossos. Mas nós temos que fazer uma troca bem feita e para isso a gente tem que ter estrutura, tem que ter um país organizado, não pode ter déficit público e tem que ter principalmente crédito e dinheiro à disposição de quem é capaz de produzir e gerar emprego. Isso que vocês passam exatamente para o governo. E daí uma boa relação dentro dessa parceria público-privada? Bom, eu acho o seguinte, não cabe a nós da indústria escolher governos. Cabe a gente apoiar aquele que o povo colocou, independente do que for. Uhum. Cabe a nós, empresários, acreditarmos que quem está indo para governo são pessoas comprometidas, sérias, honestas e que vão fazer com que a gente possa fazer um país melhor. Tivemos umas decepções recentes. Mas isso não significa que nós temos que parar e desistir do nosso país. Nós temos que acreditar cada vez mais e perseverar para a gente poder fazer a grande nação que nós sabemos que nós somos. Prazer, Olá. Parabéns aí, né? Obrigado pela parceria. Mais uma vez, eu te agradeço por estar aqui com a gente e sempre sem gravata. Ângela Flores aqui, hoje numa noite de flores, primavera, acabou de entrar, ano 10 do Minas Trend e um trabalho maravilhoso do Pedro aqui. E a perguntinha é aquela, o resultado saiu melhor do que a encomenda?
Sim, o Pedro não falha. Uhum. Né? O Pedro Lázaro é um grande arquiteto e atende a gente com a maior qualidade possível. A nossa encomenda desse ano foi incluir Minas Gerais com todas as suas características e eu tenho certeza que vocês vão poder lá dentro ver Minas Gerais 100% retratada, mas dentro do Fórum Mundial das Águas, que acontece em março no Brasil, em Brasília. E nós da FIENG, na defesa da água, já que, sobretudo, Minas Gerais é o grande reservatório do nosso país. É caixa d'água, né? Caixa d'água do nosso país. O que que acontece? A gente incluiu no caminho a Brasília. Então, por exemplo, nesse próximo dia 6 e dia 7, estará acontecendo na Praça da Liberdade, dentro da FIENG, uma motivação envolvendo toda a comunidade e todo o meio empresarial para o cuidado e o zelo e a preservação da água. E essa foi a encomenda que a gente fez para o Pedro. E por isso é que a gente está vendo coisas lindas do Rio Doce, do Jequitinhonha, que são regiões extremamente típicas nossa, tem um rio forte e são características diferentes, uma mais árida, outra mais vegetativa mesmo, mas a ideia é mostrar que tudo pode quando se tem água, inclusive a moda. Faz parte, o Bar das Águas tem uma coisa muito interessante, ele vai contar com as águas de produtores de Minas. Bacana isso. Nós vamos ter... Acho que até gin? Exatamente, gin, cerveja e o sorvete, que sem ele, sem a água não tem o sorvete, todos de produtores absolutamente mineiros. Então, é valorizando a indústria mineira fortemente. Esse é o nosso papel e a nossa causa. Bacana, muito bacana. Obrigado, querido. Pintando e bordando com os valores de Minas e com os visuais de Minas. Faz uma leitura do que você pintou e bordou aqui nessa Avant Premiere, que o pessoal vai ver ali na passarela já já. Ah, na verdade, Paulo, esses dois ensaios, esses dois momentos, é nada mais nada menos do que um mergulho na cultura de Minas mais genuína. A gente abandona alguns valores, alguns elementos que são muito abordados, e vai diretamente para o interior de Minas, com dois momentos bem contrastantes. No caso, a gente vai... Primeiro. Aqui o Vale do Rio Doce. Vai lá, Felipe. Aqui a gente tem o Vale do Rio Doce, onde a gente vai ao Parque Nacional do Rio Doce, fotografar e fazer vídeos com a modelaria West Palm, com uma coleção que a Arte Sacra criou, especialmente para esse ensaio. Inspirada em toda a riqueza do Vale do Rio Doce. A FIENG tem uma plataforma que se chama Caminho das Águas, onde a bacia do Rio Doce tem uma importância fundamental. E aqui nós temos o Vale do Jequitinhonha, uma região, as pessoas falam em Vale do Jequitinhonha e pensam em pobreza. A pobreza é o que menos se tem. A riqueza cultural e a capacidade de adaptação dessas pessoas que vivem ali é algo muito emocionante e muito rico. Dentro dessa concepção desses dois lugares, o envolvimento dos alunos do Senai Mandatec é incrível, porque a gente monta toda essa estrutura e leva essa estrutura para o Senai Mandatec, e essa parceria com os alunos expande o conhecimento, reestrutura o desenho que a gente está produzindo e eleva a capacidade deles de pensar e de reestruturar todo o formato de produção deles. E isso é muito legal. O Sinai é uma coisa muito emocionante. Falar de Fernando Brandt é falar de uma figura que é inexplicável. É o tema. Esse mergulho em Minas Gerais eu encontrei no Fernando, que era um grande... Eu visitei muito a casa do Fernando, sou amigo das filhas, desde criança. E lembra, eu dei uma aprofundada na poesia do Fernando, e elas tinham música própria. A musicalidade do Fernando é natural, sonoridade dentro da poesia. Então nós desconstruímos a música numa parceria entre Anderson Noyes, a Orquestra de Câmara de Minas Gerais, através do maestro Felipe Magalhães, e a Mariana Sobreira.
e a gente vai mostrar Fernando como se ele estivesse vivo, não é uma homenagem póstuma. Fernando vivo, ele estava com certeza envolvido com a música eletrônica, com jovens talentos e produzindo algo inovador, que é o que a gente vai tentar fazer. Parabéns para você, porque você é demais. Grande figura. Demais. Parabéns aí, que é o ano mais que 10, é o ano 1000 para você. Tudo bom, querido? Muito obrigado. Obrigado, querido. Obrigado. Cantide, você está bem acompanhado hoje, né? Quem que é esse belo rapaz? É cria, é cria sua ou você que vai criar? Criador, criatura? Não? É criador e criatura, tem 19 anos que a gente se conhece. É igual um filho, parceiro, companheiro de trabalho, amigo. Fazer pelo 10º ano consecutivo o Minas Trend Preview, que pra gente é uma honra, né? E esperar agradar todo mundo, né, Paulinho? Tá. E aí, no cardápio aqui, o que que os felizardos hoje aqui, totalmente modernos, vão degustar aqui de bom? Hoje nós vamos começar com um coquetel, enfim, com algumas novidades em salgados. Temos alguns amuse-buches, que são as comidinhas, bem legais também, e 3 pratos de jantar. Foi pensando nisso? Né? Foi pensando nisso, né? Foi pensando nessa coisa que elas querem, uma coisa mais leve, uma coisa mais nova, fazendo parte do evento que é, né, Paulo? Tem jantar também? Tem um mini pratos, né? Mini pratos. Exato. A base de? Tem carne, massa e tem um risoto. É tudo de bom, né? Isso aí, Paulinho. Que diga a nossa barriguinha. Exato, né? Bem criada. Presente. Né? Obrigado. Obrigado, cara. Obrigado a você, obrigado. Paulo. Márcio, Marcinho Rodrigues aqui, amigão do peito, não, mas a exposição que é Mulheres... Minhas Amigas do Peito. Minhas Amigas do Peito. É. Que história minhas... que é essa aqui? Que é o nosso amigo Outubro... Outubro Rosa. Outubro Rosa, exatamente. E essa história começou brincando com fotografia de celular, é isso? Isso, exatamente. Não, na verdade, assim, esse trabalho, ele era feito despretensiosamente, né, depois terminava os catálogos de moda com as modelos. Aí, enquanto elas esperavam o táxi chegar no estúdio, a gente fazia um retrato dela para postar no Instagram. Aí, com o tempo, foi ficando mais sexy, um pouco, foi ficando mais legal. Aí, eu tive essa ideia de, para gerar conteúdo para o Instagram e gerar um conteúdo com boas intenções, eu fiz esse projeto, chama Minhas Amigas do Peito, né? E a gente tem, sempre no Outubro Rosa, eu posto as fotos com essa tarja rosa no peito das meninas. E para fechar aqui, que é rapidinho, 28 anos profissionalismo. 28 anos. Fazendo, acontecendo. Fazendo, acontecendo e feliz. Glorinho, você mais uma vez prestigiando Minas, a indústria de confecção de Minas Gerais e vendo que gente que faz e acontece apesar das crises, dos momentos, enfim, dos lava-jato. Mas aqui Minas lavando com o tema água, nessa 21ª edição, no 10º ano, mas coroando talentos e um incentivo, né? Esse mundo têxtil, tão necessitado de apoio, eu acho que Minas... Eu já tenho falado isso, eu acho que Minas tem uma condição excepcional, porque tem uma FIENG apoiando, tem uma entidade responsável, de peso, apoiando essa indústria. E o resultado é isso, é uma feira que tem mais de 200 expositores fazendo negócio, vendendo suas coleções. Então eu acho que essa base de negócio que fica no andar de baixo, e essa graça dos desfiles que movimenta a imprensa, é uma união importantíssima que Minas está levando a ferro e a fogo, muito bem levado. Para fechar, incentivo do governo, impostos é um caminho? Não, só não. Não. Não é mesmo. Eu acho que nós temos sim uma carga altíssima, mas acho que falta administração, falta, como que eu posso dizer, eficiência, falta mão de obra bem treinada, porque dizem, nossa mão de obra é barata porque não é tão eficiente.
devia ser mais eficiente, ser mais bem paga. O setor precisa de incentivo na área da administração. Não é só imposto, não. Tem todo um monte de coisa que tem que ser feito nessa indústria. Obrigado, querida. Obrigado, Edê. Trabalho, foi super jóia, eu amei a equipe, foi com o Davi, um amigo meu, com a Luana Anias, com o Carlos, o Pedro convidou, fiquei super empolgada em fazer uma coisa, um projeto para poder Luminas Trend e foi uma aventura, né, porque assim, foi, a gente pegou a van, foi pro lugar, tive que enfiar no meio do mato, tive que enfiar no meio do rio, vamos lá, vamos que vamos, eu trabalho e foi maravilhoso, senti as pessoas do contato com as pessoas do interior, todos os lugares que eu visito eu tento também conhecer um pouco da cidade, a nossa natureza é tão bela, não foi, a gente não procurou um lugar que fosse um pouco europeu ou um pouco, sabe, de outro país, a gente procurou um lugar que fosse exatamente para poder demonstrar Minas Gerais, o Brasil e a sua riqueza, que é muita.